aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa, rapaziada. Hoje eu não tô nada de boa. Eu vou explicar o motivo pra vocês, o porquê que eu não tô de boa assim. E eu espero, assim, que vocês entendam. Mas vocês já viram pelo título do vídeo, pela thumbnail do vídeo, que esse assunto de hoje é relacionado à minha namorada e é relacionado àquele cara invejoso que tem perseguido o nosso relacionamento. Isso mesmo, galera, uma situação muito chata que tem acontecido na minha vida, tem acontecido neste momento que eu tenho vivido aí junto com a Andressa em nosso namoro. E galera, esse cara, mano, esse invejoso, na minha opinião ele é invejoso, né? E talarico também, né? O cara também é talarico, porque se ele tá mandando mensagem pra mulher que tem namorado, pra mim ele é talarico, ainda mais pelas coisas que eu vou contar aqui pra vocês, que ele já andou fazendo e o que ele fez dessa vez. Então pra quem já tá por dentro desse assunto, sabe do que eu tô falando, eu vou pedir a ajuda de vocês deixando um like nesse vídeo aí. E quem é novo, se inscreve aqui também, porque tá saindo vídeo aqui todos os dias, sai um meio-dia e outro 6 horas da tarde. Aproveita também pra dar uma passadinha lá no meu site, que tem as blusas do canal, camiseta, boné. Eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando muito rápido. Então dá uma passadinha no meu site, que tá aqui ó, no primeiro link da descrição desse vídeo, loja021.com.br. Pra conversar com vocês sobre esse assunto, eu prefiro pegar e sair pra rua e dar uma volta de moto. Por quê? Porque eu me sinto mais à vontade pra conversar com vocês, é menos cansativo pra mim e assim eu consigo me expressar melhor sobre o que tá acontecendo e o que que foi que aconteceu dessa vez. Pra isso, nada mais, nada menos, melhor do que a braba aqui, ó, xijoteira, né, nossa xijoteira raiz. Eu vou sair com ela aqui agora de casa e vou explicar pra vocês o que que esse invejoso talarico aprontou dessa vez, galera. É sério, vocês não vão acreditar, é sério, eu acho que vocês vão ficar bravos por mim. Então, vamos pegar a motoca ali, vamos sair daqui de casa e eu vou falar agora sobre esse assunto, bora lá. Vamos pegar aqui a xijoteira. Opa. Tomou uma chuvinha. Preciso dar uma reorganizada aqui, galera, na minha garagem, mano. Tô meio bagunçado aqui o negócio, tá ligado? Mano, quanto maior a garagem, parece que acaba faltando espaço do mesmo jeito, velho. Xijotão berrante, como sempre. Bom, bora lá falar pra vocês aí o que que rolou, mano. Sério, tô muito chateado. Vocês não têm ideia. Vamos lá. Galera, vocês sabem que namorar é uma parada que exige muita paciência, né, mano? Tipo assim, namorar é muito bom, né, mano? Tipo, é muito bom você tá namorando com alguém, você ter alguém ali, né? Pra compartilhar momentos, né? Pra compartilhar o seu carinho. Isso é uma parada muito, muito boa, sabe? Que já fazia bastante tempo aí que eu não vivi em minha vida, né, esse tipo de coisa. Eu já comentei aqui com vocês que eu namorei já, né, no passado. Porém, tá pego, o tamanho do pitbull solto, mano. Cadê o dono? Olha o tamanho desse pitbull. Ô, louco. Eu acho que a dona tá aqui, mano. Rapaz do céu, mano. Isso aí arranca a perna de qualquer namorado, velho. Tamanho do bicho, mano. E bonito, hein? Bonito o pitbullzão ali. Mas não tira o foco, não. Eu achei que ia levar uma mordida na perna, mano. E ele tinha cara de mal aquele ali, hein, mano. Na moral, uma parada, assim, muito legal, mano. É uma parada muito boa, assim, eu acredito. É... tanto... é... como pessoal, como pra evolução pessoal também, né? E... eu tenho gostado muito desses últimos dias aí. Confesso pra vocês que eu tenho me habituado, né? Porque eu não tô acostumado, afinal eu tava desde 2015 sem ter namorado com ninguém. E pra mim praticamente é uma coisa nova, né, mano? Parece até que é o primeiro namoro da vida, tá ligado? E, mano, o que aconteceu nessa história aí, que quem já tava acompanhando sabe mais ou menos o que aconteceu. Foi um dia, né, que eu saí, né, com os amigos e levei a Andressa junto comigo. Na verdade, levei meus amigos junto comigo, né? E a Andressa. E a gente tava em um barzinho, sabe? E apareceu um cara, mano, que se interessou muito por ela. Ele achou ela sensacional. O que eu não tiro o direito dele de achar ela bonita, na verdade. É lógico que ela é bonita mesmo, né? Pô, a menina é linda, maravilhosa. Meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Só de pensar eu já fico meio assim, né? E, mano,
Ele pode achar bonita, não tem problema, né, rapaziada? Não tem problema. Se você não quer que os outros achem sua namorada bonita, você namora uma feia, né? Vamos ser sinceros, namora uma mulher que vai assustar, uma que vai assombrar. Pega a loira do banheiro, com a boca cheia de sangue, né, vestido rasgado, namora ela, que daí pô, vai ver, ela vai sair correndo, né? Agora você namora uma menina, princesinha, bonitinha, assim, coisa linda de Deus, os caras vão achar bonito, né? Até aí, beleza, achar bonito não tem problema, não tem talaricagem nenhuma em achar uma pessoa bonita, né? E, mano, só que o que aconteceu foi o seguinte, quando a gente tava lá nesse rolê, esse cara pegou e veio pra cima dela, tipo, nas ideias, tá ligado? Veio nas ideias. Só que o cara já começou tão torto, tão errado, tá ligado? Que ele veio nas ideias nela, comigo de mão dada com ela. Coisa de talarico, né, mano? Se faz isso com um cara vida louca mesmo, um cara brabo, tomava um tiro, tá ligado? Toma, lógico que toma, já tem gente que morre por menos, né, mano? Tem história aí de cara aí que já morreu por comentar foto de mulher que tinha namorado, então você imagina fazer isso, não é que eu sou bem tranquilo, né? Sou bem tranquilo e tenho minha imagem a zelar, né? E sei que no fundo um cara desse é um interesseiro, que se eu faço alguma coisa com ele, ele vai me processar e ele vai querer ganhar dinheiro nas minhas costas ainda, e o pior de tudo é que é perigoso eu perder, porque daí, tipo, na lei, na lei jurídica, né, tipo, naquela lei que você vai parar na justiça e tal, né, ele ia estar certo, porque ele só apanhou, né, agora errado ele ia estar, porque eu acho que na lei não tem nada escrito assim que o cara não pode dar cantada em mulher com namorado na frente do namorado, né? Não tem isso aí, tá ligado? Então, tipo assim, se não é pra alguma coisa, ainda me fodo, né? Ainda me fodo. E, mano, passou esse dia, né? Ele veio fazer isso na minha frente, pegou e falou que ele era bonito e tal. Eu falei, mano, obrigado, filho. O pai é brabo, gordinho aqui, você tá ligado, tamo, né? E o cara, mano, ficou sem graça, velho, ficou sem graça. E acabou ali, naquele dia somente, né? Depois disso, ele mandou mensagem, né, falando que ela não era mulher pra estar comigo, que ela merecia coisa melhor. Isso aí pra ela, né, rapaziada, né? Isso aí pra ela, porque ela acaba me contando tudo, tá ligado? E, mano, quando foi ontem, tá ligado? Ela mandou pra mim uma mensagem dele, né? Que parece que ele pegou e viu o vídeo em que a gente levou uma abordagem da polícia, né? O vídeo que eu postei, se eu não me engano, na segunda. Ou na... Foi na segunda? Não. Vídeo que eu postei na quarta, mano. Na quarta, isso, na quarta. Eu tô viajando, tô achando que feriado foi no domingo. Postei o vídeo na quarta, tá ligado? E ele mandou mensagem pra ela dizendo que ele tinha avisado que ela não era mulher pra estar comigo, que onde já se viu uma mulher bonita igual ela namorar um cara que é abordado pela polícia no meio da rua, que o tio dele é policial e que se fosse com ele isso não aconteceria, né? Porque daí eu fico pensando, mano, o cara tá perseguindo, tá insistindo, tá ligado? E tipo assim, não adianta nem bloquear o cara, que ele vai criar outro perfil pra mandar isso, tá ligado? Ele cria outro perfil pra mandar isso. E galera, é sério, mano, já tô começando a ficar injuriado, velho. Tô começando a ficar, mano, ó, já tô começando a explodir já. Porque, mano, o cara não tá dando um ar pra gente, rapaziada. O cara, mano, parece que tá, tipo, perseguindo mesmo. Não sei, mano, qual que é o nível de confusão que ele tá querendo arrumar. E, mano, tá chato isso aí já, rapaziada. Tá chato isso aí já, tá ligado? Eu prefiro falar em vídeo aqui, porque se acontecer, tá ligado, dele fazer algum mal pra gente, né, por conta dessa doença que ele deve ter, ele deve ser doente, né, coitadinho. Ai, meu Deus, coitadinho do talarico, doente mental, né? Acontecer alguma coisa, vocês sabem, né? Tem aqui os vídeos aqui pra documentar tudo que tá acontecendo, todos esses relatos aí que eu tenho falado aqui pra vocês, né? Mano, complicado. Comenta aí o que, que vocês fariam no meu lugar, rapaziada. O que vocês fariam no meu lugar pra uma situação igual essa? Eu confesso pra vocês, eu tô bem chateado com isso aí, né? Isso aí pra mim é um desaforo e uma falta de respeito muito grande também. Você quer passar? Falta de respeito muito grande. Igual falei, tem gente aí que já se prejudicou feio
por menos, tá ligado? E o cara tá levando muita sorte, mano. Deus ser uma pessoa tranquila, né? Isso talvez ele já até saiba, deve saber quem sou eu, né? E aí por isso tá fazendo essa situação toda. Só que, mano, eu tô começando a perder minha paciência, rapaziada. É certo, começando a perder minha paciência. E, mano, vou falar pra vocês, velho. Se eu acabar perdendo a cabeça fazendo alguma coisa, vocês já sabem, mano. Vocês já sabem, porque eu avisei aqui que eu tô perdendo a cabeça, tá ligado? Mano, é foda, velho, é foda. Parece que hoje em dia, até pra você ter paz, é difícil. Se você quer ficar em paz, tem pessoas que não querem deixar você ficar em paz, tá ligado? É foda, mano, é foda mesmo. Então eu vou fazer o seguinte, vou encerrar esse vídeo por aqui, já que eu expliquei pra vocês aí toda a situação, espero que vocês entendam, né? Deixa o like aí pra me ajudar, se inscreve no canal. E bom, vou encerrar esse vídeo por aqui, muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!